Cadê o dinheiro? Eu sei que você pegou. Cadê? Cadê o resto do dinheiro? Você disse que nunca mais ia fazer isso. Era para comprar o remédio da mãe. Segue esse negócio, bicho. Eu tô precisando mesmo, cara. Não, por favor. Cara, eu sei, não paguei da outra vez, mas... eu pego uma grana com a minha irmã e... não tem jeito mesmo, cara. Puta merda. Tá, valeu, cara. Tá. Tá ok. A gente pode. Tu tem grana em casa, né? Tem. Sai, sai, sai. Tu tá me achando com cara de otário, é? Cadê a grana? Primeiro alvo.
que é isso? Pelo amor de Deus, senhora. Gostei do senhora. Qual é seu nome? Por favor, a minha mãe... Qual é o seu nome? Robson. Eu não ia fazer nada com você. Eu preciso do dinheiro para comprar um remédio para minha mãe. Você pode ligar para minha irmã, eu juro. Diz para mim o que eu devia fazer com você. Qual o nome do remédio? Giovanni. Boa tarde. A senhora é irmã do Robson? O senhor Robson solicitou a compra de um remédio, Giovanni. E eu gostaria de confirmar se a senhora já tem a receita. Ok. Ela gostou da notícia. Eu tenho uma proposta pra você. Qual é o preço da vida da sua mãe? Não. Minha mãe, não. Por favor. Fazer ligar pra sua irmãzinha? Ela vai gostar de saber que você não conseguiu o remédio. Por favor, deixa eu ir embora. Eu só queria o remédio. Quantos anos você tem? 45. Adelaide. Fala isso pra ela. Fala. Para, pelo amor de Deus. Você quer que eu atenda? Se você não atender, eu atendo. Quanto custa o remédio?
você tem 10 segundos. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Muito mais quando você chegar em casa. Se quiser fazer negócio, sabe onde me encontrar. Se quiser fazer negócio, sabe onde me encontrar. Agora não dá. Mas a mamãe tem presente. Você não quer ver o presente que a mamãe tem pra você? Então, pede pra vovó te levar naquele lugar, no parquinho, que a gente ia brincar. Lembra? Lembra?